A número regimental declara aberta a 52 reunião extraordinária da Comissão de Segurança Pública da segunda Sessão Legislativa Ordinária da 20 Legislatura. presidente solicita que as deputadas e deputados façam o registro biométrico terminal. presidente sustenta a o do palavra. Primeiro, do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera para aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a, me a apreciar a matéria constante na pauta. A presidência confirma recebendo os seguintes e-mails do senhor Antônio Alves Camilo, ofício do Ministério Público, ofícios da Polícia Militar, da Polícia Civil, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, ofícios da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. O presidente Acuso, recebendo as seguintes proposições, das quais designou como relator os deputados mencionados o projeto de lei. 2.618, 2021, primeiro turno, 1.263, primeiro turno, 1.710, primeiro turno, deputado Sargento Rodrigues. Sobre a mesma, projeto de lei 344, 2023, segundo turno, de autoria do deputado Charles Santos. Presidência, uma vez tendo avocado a, a, a relatoria e havendo necessidade de... De melhor esclarecimento, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto 344-2023, de, de autoria do deputado Charles Santos, que altera a Lei 23643 de 22 de maio de 2020, que dispõe sobre a comunicação a órgãos de segurança pública de ocorrência ou indício de ocorrência de violência doméstica e familiar contra mulher, criança, adolescente e idoso nos condomínios residenciais localizados no Estado durante o estado de calamidade pública decorrente da pandemia Covid-19, requer de vossa excelência os termos eh, do artigo 301 do Regimento Interno seja. A proposição baixada de diligência à Polícia Militar, é, para que se manifeste sobre ela, analisando também, inclusive, a conveniência ou não da manutenção da expressão em dias de ocorrência. Também que seja o outro requerimento, com o mesmo teor, que seja baixada de diligência à Polícia Civil, para que se manifeste sobre ela, analisando, inclusive, a conveniência ou não da manutenção da expressão em dias de ocorrência, ao texto da Lei 23.643 2020. E passar a presidência aqui, então, para o Eduardo, não né? O requerimento é meu. É como relatou. Ah, entendi. Em votação, os dois requerimentos de diligência. Senhor, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado os requerimentos. Sobre a mesa, projeto de lei 738-2023, em primeiro, em primeiro turno, que institui o alerta para resgate de pessoas em Minas Gerais, estabelecendo a política de Estado de contingência nas hipóteses de desaparecimento rápido ou sequestro de criança e adolescente. A presidência é, avocou a relatoria do projeto de Lei 738 2023 e passamos a emitir o nosso parecer. Pode me dar, é. substitutivo. é pão? é fome mesmo. Tá bom. Não, ele volta aqui em segundo turno. Ele volta em segundo turno. Vamos liberar em primeiro turno. Esse aqui? Sobre a mesa substitutiva número 2, altera a Lei 15432, de 3 de janeiro de 2005, que institui o sistema de comunicação e cadastro de pessoas desaparecidas da USP. Providência. O presidente se informa aos colegas deputados, deputado Luizinho e o deputado Eduardo. E é com satisfação que eu alvoquei a relatoria dessa matéria, uma vez que substitui uma lei de minha autoria, que é a Lei 15432 de 2005. Essa lei criou todo um programa de desaparecimento de pessoas no Estado de Minas Gerais, que culminou, inclusive, com toda uma campanha publicitária por parte do Estado à época da aprovação da lei. O deputado Caporeso é, trouxe aqui inovações. E nós entendemos, inclusive, que acrescenta de forma, eu diria, é, melhora, aperfeiçoa a lei, dando maior amplitude à campanha. Somente quem trabalhou com o tema sabe o quanto é desesperador você ter uma mãe batendo as portas aqui da Assembleia dizendo que o filho dela desapareceu. Retrato aqui, deputado Luizinho duas situações que marcaram os trabalhos da Comissão de Segurança Pública na época desses debates. O garoto Douglas do Atlético de 13 anos, que a gente chamava e queria treinar no Atlético, foi raptado a criança e depois de muito tempo a ossada dele foi encontrada justamente hoje onde está localizada a Arena MRV ali no bairro Camargos. Também tivemos o caso do sobrinho, hoje da esposa do deputado federal Rogério Corrêa, a criança chamava Pedro Prates Beltrão, também que desapareceu ali na rua Goiás, à época dos fatos. Então, as mães desesperadas pelo desaparecimento de crianças naquela época. Então, nós fizemos um trabalho intenso para que a lei chegasse a ser formatada e depois desenvolver essa campanha. O projeto de lei hoje ele traz inovações, ele amplia essa comunicação em órgãos federais, estaduais, e eu vejo assim que veio num bem, um bom momento ampliar esse alcance da lei que nós somos autor em 2005. O substitutivo número 2 é traz o seguinte teu: A Assembleia Legislativa Estadual de decreta: Artigo 1 Fica acrescentada ao artigo 1º da lei 15432 de 3 de janeiro de 2005 o seguinte parágrafo segundo: Passando o parágrafo único a vigorar como parágrafo primeiro. Artigo primeiro, parágrafo segundo. Na implementação do sistema de comunicação de cadastro de pessoas desaparecidas, de que trata essa lei, serão priorizados os casos de desaparecimento ou sequestro de crianças e adolescentes. Artigo segundo. Inclusive, até enquanto aquela lei. Sua. É. Isso. Fica acrescentado à lei 15432, de 3 de janeiro de 2005, seguinte, artigo 9 A. Artigo nono A. Nos casos de desaparecimento ou sequestro de crianças e adolescentes, poderá ser instituído o Alerta para Resgate de Pessoas em Minas Gerais, o ARMG. Para primeiro, o ARMG tem os seguintes objetivos. Um, constituir uma rede digital de comunicação para rápida elucidação de desaparecimentos e resgates nos casos de sequestro de crianças e adolescentes. Dois, agregar todos os meios de comunicação existentes para rápida divulgação da notícia de desaparecimento de pessoas com caráter de utilidade pública. 3. integrar todos os órgãos dos poderes do Estado e dos municípios para a divulgação do ARMG aos servidores públicos. Quarto, instituir, aliás, instruir as famílias das vítimas de desaparecimento ou sequestro para as ações de estabelecimento de plano de contingência nas situações de emergência. E, item 5, inciso 5, integrar organizações governamentais, não governamentais e empresas públicas e privadas nas ações de divulgação do ARMG. Parágrafo 2. Após o registro, de desaparecimento ou sequestro de crianças e adolescentes, perante a autoridade policial competente, o Poder poderá emitir o ARMG. 1 primeiro, a todos os órgãos e poderes, a todos os poderes e órgãos da União Federal, dos estados e dos municípios, para que divulguem o desaparecimento, o sequestro em seus canais de comunicação. Dois, a administrações dos portos fluviais, dos portos organizados, delegados e dos portos públicos organizados no país. Três, às administrações dos aeroportos em funcionamento do país. Quatro, às administrações dos terminais do Dovidades do país. Cinco, a todos os jornais, emissoras de rádio difusão e televisão e demais órgãos de comunicação que atuam o Estado, para que divulguem o desaparecimento ou sequestro na forma do regulamento. Parágrafo terceiro, o ARMG poderá contemplar informações e elementos suficientes para a promoção da identificação dos autores e suspeitos envolvidos de equipamentos e veículos utilizados para a prática de crime bem como fotos e vídeos das crianças e adolescentes desaparecidos ou sequestrados, observada a legislação federal. Artigo 2º da sua lei, entre em vigor na data de sua publicação. Sala das Comissões, 22 de outubro de 2024. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Em essa discussão, em votação, o parecer. Senhores deputados, com a prova permanece como se aprovado o parecer. Sobre a mesa projeto de lei 1052, em primeiro turno, institui o selo. Escolas mais seguras para certificar as instituições de ensino que adotarem o plano de evacuação, realiza, realização de palestras e treinamento em caso de incêndio, danos estruturais e demais emergências. Em suas instalações, autor Tiago Cota, relator, deputado Eduardo Azevedo. A presidência indaga, o relator, se está em condições de emitir o seu parecer. Sim. Presidência, passa a palavra ao deputado Eduardo Azevedo, relator da matéria. Aparecer para o primeiro turno do projeto de lei 1052 2023 Relatório. De autoria do deputado Tiago Cota, o projeto de lei epígrafe institui o seu Escolas Mais Seguras para certificar as instituições de ensino que adotarem plano de evacuação, realização de palestras e treinamentos em casos de incêndios, danos estruturais e demais emergências em suas instalações. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Segurança Pública, de Educação e Ciência e Tecnologia para receber parecer. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça constitui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 um que apresentou. Vem agora o projeto a essa comissão para receber o parecer quanto ao mérito nos, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102.15 do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em é análise visa instituir o selo para certificar as instituições de ensino que adotarem plano de evacuação nos casos de emergência, bem como realizarem palestras e treinamentos que abordarem providências a serem adotadas nas situações mencionadas. O autor destacou em sua justificação que o objetivo principal da proposição é incentivar as instituições de ensino a adotarem medidas. Em relação a situações de potenciais incêndios, danos estruturais, entre outras emergências, a fim de elevar a segurança coletiva e promover uma cultura de prevenção e proteção para os alunos, professores e funcionários. Em seu parecer, a Comissão de Constituição e Justiça entendeu que a criação de selo ou condecoração é matéria de competência legislativa estadual. Pelo que, quando a deflagração do processo legislativo, o assunto em exame pode ser de iniciativa de membro dessa Casa. Considerou ainda serem necessárias alterações na proposta original para que a proposição não disponha sobre competências de órgãos do Poder Executivo e também julgou conveniente apenas descrever de matéria mais geral os elementos essenciais do selo a fim de que as autoridades competentes possam dispor em regulamento a sua forma mais aprimorada pela qual apresentou assim o substitutivo número 1. Um. No mérito sobre a ótica da segurança pública registra que quaisquer medidas que tenham por objetivo fortalecer os mecanismos de segurança das instituições de ensino do Estado serão muito bem-vindas. As escolas possuem um papel de grande importância social, apresentando-se como espaços destinados ao ensino e aprendizagem de conteúdo, conhecimento científico, mas também como locais de desenvolvimento de habilidades emocionais, de pensamento crítico, de socialização, de exercício da cidadania. Por elas circulam diariamente um expressivo número de pessoas, entre crianças, adolescentes, jovens e adultos, a depender do nível de ensino do tal estabelecimento. Por sua relevância social e por acolher cotidianamente vários indivíduos, em sua maioria crianças e adolescentes, é necessário um olhar especial para as questões relacionadas à segurança desses ambientes. Nesse quesito, enquadram aspectos diversos, como o cuidado com a estrutura física do imóvel, bem como a prevenção a incêndios e a violência, entre outras emergências. Assim a proposta em ao conceder o seu escola mais segura aos estabelecimentos de ensino que promovam práticas preventivas em relação à segurança escolar, que disponham de plano de evacuação para situações de emergência, acaba por incentivar entre seus membros, por um lado, a atenção para a importância da adoção de medidas preventivas no campo da segurança, e por outro, a escolha por caminhos que resultem em menor risco individual ou coletivo quando diante de situações de emergência. Trata-se, portanto, de uma maneira de prestar o devido reconhecimento às instituições escolares que adotarem cuidados com a segurança do ambiente e das pessoas, bem como para diferenciá-las e servir de referência para os pais que buscam maior segurança para seus filhos neste momento, nesses momentos de atos graves de violência na escola, vem se repetindo em diversos municípios do país. No caso específico da violência na escola, vale frisar que essa temática tem assumido ainda mais uma relevância na agenda social nos últimos anos. Também pelos ataques a docentes acontecidos em escolas do, em todo o Brasil, os quais resultam em mortes, lesões corporais e danos psicológicos. Os casos se sucedem inclusive no Estado. Reportagem publicada na versão online do Jornal O Tempo informa sobre o novo ataque em Escola Mineira no dia 23 de 2024, no, uh, no salto da divisa no Vale do Jequitinhonha. Nesse caso, um aluno incendiou uma sala e feriu três pessoas com uma faca. Dados do Anuário Brasileiro de Segurança Pública, de 2023, no tópico Violência nas Escolas, apontam que o motivo para as ocorrências desses eventos se relacionam com discursos de ódio, bullying, racismo, intolerância ética e religiosa. Assim, diante desse cenário Complexo e desafiador, entendemos que o projeto em pauta é mérito e oportuno, devendo prosperar na forma do substitutivo da comissão que precedeu. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1.052/2023 na forma do substitutivo número 1 um, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Este é este o parecer, presidente. Em discussão, pode ser encerra a discussão e votação parecer. senhores deputados com a prova permanecem com 50. Aprovado o parecer. Passe a segunda fase do dia, que compreende a discussão e a votação de proporções que dispensam a apreciação do plenário. Sobre a mesa... Quantos aqui? Mas eu tenho que saber se é o meu. Né? Ah, não. Re... Passa a presidência dos trabalhos ao deputado Eduardo Azevedo para que possa submeter a matéria de minha autoria à apreciação.

Requer que seja formulado voto de congratulações com os policiais militares que no dia 18 de 8 de 2024 no bairro Santa Cruz, município de Cláudio, ao receber informações de que estaria acontecendo tráfico ilícito de drogas na residência de um indivíduo conhecido vulgarmente como Zóio, agiram de forma rápida e eficaz para fazer cessar o crime. Requerimento 8.054/2024 no único. Requer que seja formulado voto de congratulações Congratulações com os policiais militares que participaram da operação realizada em 3 de 10 de 2024 no bairro Novo Rosário, em Cláudio, que resultou na prisão de um motociclista pilotando sem habilitação e na apreensão de drogas, armas de fogo, munição e quantia em dinheiro que estavam em sua posse, entre outros materiais. Em votação, os requerimentos, deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Devolva a presidência o deputado Sargento Rodrigues. A presidência suspende os trabalhos para que o presidente da Comissão de Administração Pública possa fazer a abertura da comissão. Estão suspensos os nossos trabalhos. A número regimental declara aberta. Não, mas. Ah, tá. Ah, o sistema era bom para julgar, a gente piorou de aqui. a gente é a Deus. Que... A número regimental. declara aberta a 15 reunião ordinária da Comissão de Administração Pública, da 2 Sessão Legislativa Ordinária da 20 Legislatura. A presidência solicita que os parlamentares façam o registro biométrico no terminal. A presidente, nos primeiro do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovado, solicita sua subscrição. A sessão está suspensa. Posso reabrir? Não, esperar um pouquinho. A Comissão de Segurança é a melhor que a Comissão da Assembleia, viu? É que o sargento correu muito o fim Vocês estão em segundo lugar, vocês sabem disso. Né? É a comissão tem na Pode perguntar ao Estão reabertos os nossos trabalhos. Presidência, ainda na segunda fase. Submete alguns requerimentos à votação. Requerimentos 8347 em turno único. Da Comissão de Administração Pública. Requerimento da Comissão, requerimento da Comissão de Assuntos Municipais 8493. Requerimento da Comissão de Direitos Humanos 8.510 requerimento da comissão de direitos humanos 8512. Requeri... 8512, em votação e requerimento do deputado Lucas Lasmar 8541. Em votação os requerimentos, os deputados com aprovam, permaneçam com com 50, aprovado. a Deputada Elias. Ela está aí? Aí. Grécia Elias? É. Convida ela para cá. Tá aí ou saiu? Requerimento 8.528, em turno único. É que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública e Justiça. Pede providência para que seja reforçado o policiamento digital e sejam divulgados os canais de denúncias acessíveis para jovens e vítimas de crime cibernético. A presidência vai colocar em votação o requerimento e depois a emenda. O que é isso que está escrito aqui? Em votação o requerimento. Os deputados que o aprovam, salve emenda. Está votando no painel. Permaneçam com cinco 50. Aprovado. Assinem com a ah, emenda corretiva. Estou com a turma aí. Não para fazer. Ah, tá, ah eu vou. Só para testar. A questão é de direcionando o de os órgãos da. Ah, tá. Sobre a mesa, emenda do nosso é. colega deputado Eduardo Azevedo ao requerimento 8.528-2024, substitua-se a. Destinatário a ser pela Polícia Civil de Minas Gerais e pela Polícia Militar de Minas Gerais. Em votação, emenda. Senhores deputados com aprovam, permaneçam com cinco anos. Aprovado. Passe à terceira fase do ordem do dia que compreende o recebimento, da discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa requerimento do deputado delegado Cristiano Xavier. Seja encaminhada a corredidoria da Polícia Militar, Estado Estado Minas Gerais pedido providência para que se empenhe na apuração dos fatos descritos no boletim de ocorrência e adote providência necessária para esclarecer o incidente envolvendo o senhor Luiz Henrique da Silva Pratos, policial civil aposentado durante a abordagem realizada pela Polícia Militar no dia 11 de outubro de 2024, quando foi baleado na perna após suposta resistência. Em votação, requerimento. Os deputados, com a prova, permanecem por 50. Aprovado. Passa a presidência dos trabalhos, ao Luz, deputado. Colega deputado Eduardo Azevedo, para apresentação de requerimento de minha autoria. Tô achando que tá faltando Assuma de... a presidência e devolvo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues para eu eu Acho que eu que vai ser o reitor dos requerimentos. Primeiro requerimento: seja realizada audiência pública para atendimento ao ofício 88-2024 do CID debater a suposta prática de assédio moral e os gravíssimos casos de auto-extermínio entre os policiais penais do Estado de Minas Gerais. Diante da documentação anexa, conto com o apoio dos pares. É o primeiro requerimento. O segundo requerimento: seja encaminhado ao comando geral da Polícia Militar de Minas Gerais, pedido providência, para que seja avaliada a possibilidade de prova de conhecimento do CHO-PMG ser aplicada de maneira regionalizada e não centralizada no município de Belo Horizonte, conforme já ocorre com o CFS, o CFSD e o CFO, o que representaria menos custos aos candidatos, já que suportam perdas salariais significativas. O outro requerimento seja encaminhado ao chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e de providência para reiterando o requerimento 7391-2024 e a resposta enviada através do ofício PCMG, Gabinete de Secretaria 7202-2024. Com a devida urgência, envia os dados relacionados às publicações e ao pagamento, inclusive, de valores retroativos das promoções, progressões e adicional de desempenho que fazem jus os servidores nos últimos três anos, discriminando-se as informações de acordo com cada cargo policial administrativo indicando se existe algum atraso nessas publicações dos respectivos pagamentos, em complementação às informações prestadas durante a terceira reunião especial da Comissão de Segurança Pública no âmbito do Assembleia Fiscaliza, prestação de contas em 1 de junho de 2023. Quem aliá? Quem aliá? Ah, ah presidência esclarece a assessora da comissão a senhora Flávia Pinheiro e a gerente das comissões a senhora Daniela Duarte que é pedido de providência para que a chefia da Polícia Civil responda o que ficou faltando de complementação durante os trabalhos da Assembleia fiscaliza não se trata de pedir de informação Eu lembrei do seu é porque aí agora você pode, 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 pode. Em votação, dos os requerimentos, deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Devolva a presidência, do deputado Sargento Rodrigues. Tem, tem. Tem. Lá na frente. É. Porque você já sabe o que acontece. Que a gente fala uma coisa que chega lá na mesa, a mesa quer achar que pedir informação. Aí a informação vai para onde? É, para a mesa. E aí Deus sabe quando. Pronto? Posso encerrar aqui? Mais, Só isso. Só isso? A presidência agradece a presença do deputado professor Luizinho, agradece a presença do deputado Eduardo Azevedo, agradece a compreensão da deputada Beatriz Cerqueiro, do deputado professor Cleito, do deputado Leonídio e cumprida, do deputado Rodrigo Lopes. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Convoca os membros para a próxima reunião, determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.